Mesmo comprovadamente desonesto por práticas de crimes, você acredita que parlamentar, seja ele qual for, não deve ser cassado ou detentor de mandato eletivo a pretexto do voto do povo não deve ser cassado? Veja meus comentários e considerações do início ao fim. É isso aí, meu caro amigo, minha cara amiga. Quem lembra da ex-juíza aposentada, a Selma Arruda, de Mato Grosso, do PSL, eleita senadora em 2018 e considerada a Moro de Saias, que 2 meses depois, em 10 de abril de 2019, depois de tomar posse e com pouco mais de 2 meses, veio a ser cassada sob a acusação de uso de Caixa 2. Isso se configura prática de crime eleitoral ou não? Ela mereceu ser cassada ou não? É verdade. Quer dizer, às vezes não. É claro que sim. Evidentemente que, em muitos casos, ou na maioria dos casos, a gente sabe perfeitamente que quase todos os políticos fazem uso do Caixa 2. Mas isso, geralmente, em muitos casos, fica difícil de rastrear. Mas quando a coisa é absurdamente escancarada, a justiça vem a caçar de verdade, como chegou a caçar essa ex-senadora que ficou conhecida como a Moro de Saias, lá do estado de Mato Grosso. Vejam bem, veja que ela foi eleita justamente no estado do Mato Grosso pelo PSL de Jair Messias Bolsonaro, e na onda bolsonarista ela chegou a ser eleito. Aí eu indago, com essa cassação dela, isso configurou-se em vingança, perseguição política ou infração criminosa da lei eleitoral? Eu quero que você se foda, seu filho de uma puta! Vejam bem, então a gente está diante aí, né, da cassação de Deltan Dallagnol, que ocorreu no dia de ontem. E muitas críticas por essa medida do Tribunal Superior Eleitoral, TSE, muitas críticas estão sendo aventadas, levantadas, no sentido de que foi mera perseguição política, mera vingança, quando na realidade não se deixou de caçar simplesmente mais um criminoso que justamente fraudou a lei para não pagar pelos crimes dos quais respondia lá na Procuradoria-Geral da República, de onde era procurador, e por isso mesmo, para não ser punido, antes que viesse a ser punido, pediu exoneração do seu cargo e não foi penalizado, burlando assim a legislação, fraudando a lei. E esse é o motivo pelo qual o Deltan veio a ser cassado, fora tantos outros processos, os quais ele responde. É a história do mexilhão feio. Era uma vez um mexilhão feio. Ele era tão feio que todo mundo morreu. Acabou. Então não existe essa de perseguição política, de vingança, coisíssima nenhuma.
Ele fez por onde merecer. Veja o caso dessa ex-senadora lá em Mato Grosso, conhecida como Amoro de Saias, que 2 meses depois, em 10 de abril de 2019, veio também a ser caçada. E realmente, minha gente, não só tem o Deltanão. O Sérgio Moro também, que fez uso do Caixa 2, além de tantos outros crimes que ele praticou, ele deve seguir o mesmo caminho. Ele deve ser caçado também. Melhor, nenhum dos dois deveriam ter sido eleitos para ocuparem mandatos eletivos. Porque se fosse num país que realmente as leis fossem aplicadas de verdade, o lugar dele não seria numa cadeira na deputança federal e na senatoria da República, mas sim numa prisão. Não sei. Mas sim na cadeia, porque era o lugar deles pelos tantos crimes que cometeram ao instrumentalizarem a Lava Jato para justamente atingirem determinados meios em que milimetricamente eles procuraram perseguir, porque eles não passaram disso, de uns embromadores, de uns criminosos. E por isso mesmo, a cassação de Deltan, por mais grita que haja por aí, foi corretíssima, foi correta. E não só ele deve ser caçado. O Sérgio Moro também deve seguir esse mesmo caminho. E outras pessoas envolvidas em práticas criminosas devem também pagar pelos seus crimes, como a gente está vendo brotar por aí a cada dia que se passa com os depoimentos que são prestados na Polícia Federal. Agora, digo uma coisa, não só tem o Deltan, não só tem o Sérgio Moro, existem também uma gama de políticos que merecem esse mesmo destino, que merecem a cassação, porque esse parlamento brasileiro, essa atual legislatura, posso dizer com toda certeza, em toda a minha vida, é a pior que eu já vi funcionar, porque realmente existem uma banda podre neste parlamento. Então, não somente essas pessoas merecem ser caçadas, outras também merecem esse mesmo destino. Agora não me venha com essa de que receberam tantos ou quantos votos, de que não se está respeitando a vontade popular, porque essa é a desculpa esfarrapada para se tentar burlar a lei, burlar a legislação, para cometer crimes e justamente se esconderem no mandato eletivo. Então, o voto de ninguém pode ser pretexto para se manter mandatos que foram obtidos através da prática de crimes. E isso tem que se dar um basta de uma vez por todas. Não importa quantos votos alguém, esse ou aquele político, veio a receber. O importante é justamente combater essa corrupção eleitoral que esses mesmos que foram caçados, tantos fizeram de conta que combateram e terminaram sendo engolidos por tudo aquilo que buscaram combater de algaroba. É essa a realidade. Então, a cassação de Deltan Dallagnol
foi merecida, foi bem feita e ele realmente o fez por merecer. Isso me irrita! É esta a realidade, é esta a verdade. Não adianta se levantar tese essa ou tese aquela, porque as letras frias da lei devem piamente serem cumpridas. É essa a realidade objetiva que busco antever. Então, meu caro amigo, minha cara amiga, por hoje é só. Inscreva-se aí no meu canal, é de graça. Ative o sininho para receber todas as notificações. Compartilhe, comente, seja membro do meu canal, participe do Valeu Demais, né? Colabore aí com o Pix aí na tela e aí embaixo também. Assistam meus vídeos, me ajude a fortalecer este canal, peço a cada um de vocês. Então, meu amigo, por hoje é só e prometo voltar noutra oportunidade, a qualquer momento, com um assunto e um vídeo importante para você.